this. I don't know what you thinking, but I hope you thinking what I'm thinking with your show head bobbling. Don't knock on doors, but Jehovah's my witness. I treat sex like a physical fitness. Up and down like the stock market. Now, baby, let me give you the business. Cara linda, pecho hecho. Ay, que rica, ale chica. Pelo lacio, mira eso. Dale loca, dame un beso. Achei a prova maravilhosa, um clima super bom. Completei a prova em 1 hora e 45 minutos. Foi impressionante o clima da prova. A prova voltou a ser aqui embaixo, largada e chegada na Pampulha, então ficou muito bom. E o tempo colaborou. Muita gente participando, muita energia positiva. Fiz o mesmo tempo do ano passado, achei que iria baixar, mas coloquei tênis novo, senti um pouco a perna aí, não deu para forçar não, mas fiz 1,47, o tempo foi bom. Porque eu fiquei sabendo quarta-feira da prova, tô na equipe da fila e eu tinha que baixar em 1h20, meu tempo, fiz 1h17, tô muito feliz, valeu a pena, sem dormir, sem nada, tá ótimo. Quero mandar um beijo pro meu filhão, que ele tem câncer. Filho, é pra você, te amo, a mamãe já volta.